Moicano aqui no Museu de Alabama das motos aí que eu vi, lembro do C na hora. É só eu ver um FJ eu já lembro do C. Você não tá entendendo tanto que isso aqui é grande não, é 5 andar, Moicano, a CBX ali, ó. 5 andar, meu. 5 andar de moto. Some ali pra cima e é só moto, meu. Tudo quanto é moto que você pensar no mundo tem aqui, cara. Olha ali. E some pra lá, ó. Olha ali. Tem árvore de moto aqui, né lá. Rapaz, eu tô doidinho com esse trem aqui, cara. Nunca vi um trem lindo desse tanto. Eu bati os olhos na FJ, eu já falei, ó, Moicano. Linda. E as motos é assim, Moicano, ó. Olha aí, olha o detalhe, todas é assim, ó. Olha essa 1100. Olha aí. Coisa mais linda, né?